Depois de resgatar Isabela, as crianças pensam no próximo passo. É melhor a gente decidir como vamos agir daqui pra frente. Vamos logo pra polícia, ué. Mas essa escolha pode trazer consequências pra Manu. Se por acaso a Isabela entrar em contato com qualquer uma de vocês e tiver pensando em ligar pra polícia, pro Raul ou pra quem quer que seja, vai ser a sua turminha do vilarejo e a sua família que vão pagar por isso. Nesta segunda, após as aventuras de Poliana, cúmplices de um resgate...